Viu o pessoal que tá jogando contigo aí? Pessoal de Joinville. Qual é o nome do clã? Jack, né, cara? Cara que tem dificuldade de entender. Pode ser Jack também. Por isso que não sai da terceira série. É. Ele com a cultura geral é complicado. Faz fila aí. Ah, que isso, cara? Exterminador do futuro, cara? É, tá louco, cara. Um atrás do outro, cara. Mas tinha um atendendo no balcão ali, é? Atendeu nele. Sinal do Tático ativado. Cadê? Sumiu? Só voltava a estar deitado aí dentro. Né? Tá aí na frente. Daí tá no time vencedor, né? Tem que arrebentar, né? Sentinela? Bora com aliado sobrevoando. Os caras iam tomar a sentinela? Duas kills só. Porra, não matou o cara. Não, uma kill só.